lenda da terra da Galega. Ali, no meio da planície ribatejana, apenas a 5 km do rio Tejo, estende-se a pitoresca e curiosa Vila da Galega, onde se realiza todos os anos a famosa Feira de São Martinho. E bem famosa, diga-se já, e justamente famosa, acrescente-se ainda. Pois a Galega, a da Feira de São Martinho, possui também a sua história lendária. História que vem das próprias raízes da nossa nacionalidade, tal como o povo conta e assegura. História que vou evocar nestas páginas, como que é o sabor de um castiço fandango, alma e poesia todo o Ribatejo. Sim, nos princípios de Portugal, reza a lenda remota, a Golgã ainda não existia. Por ali havia unicamente um terreno pedregoso e aparentemente inútil. Era a terra do demo, como então chamavam a todos estes descampados sem vivalde. Mas um dia aconteceu que certa mulher, oriunda da Galiza e residente em Santarém, se meteu a caminho para tratar da vida. Era longa a jornada, longa e penosa. Quando chegou ao local ermo onde hoje se estende a Golgã, pensou de certo o mesmo que pensavam quase todos os caminhantes que por ali passavam, ou de longada para Santarém, ou em direção a Coimbra. Pensou que seria bom existir ali uma estalagem, onde se pudessem descansar um pouco e ganhar novas forças para o resto da jornada. Era mulher animosa, aquela. Desde criança, na sua Galiza, distante, habituara-se a se trabalhar e a viver sozinha. Olhou em redor, enquanto se retemperava, e voltou a pensar na mesma ideia. Eram terras sem dono, essas terras agrestes e abandonadas. E se ela ficasse ali? E se ela construísse ali uma pequena estalagem onde se abrigassem os viajantes? Se assim o pensou, melhor o fez, segundo conta a lenda. Tinha braços fortes e alma de antes quebrar que torcer. Em pouco tempo, a sua venda, embora modesta, punha uma nota de vida no local outrora deserto. A partir de então, os viajantes passavam a bem dizer a ideia magnífica e tornou-se, por assim dizer, ponto obrigatório de paragem no caminho, a Venda da Galega, como desde logo ficou designada a estalagem. A mulher multiplicava-se em esforços e em vontade para atender todos da melhor maneira, e alguns tornaram-se mesmo familiares de casa, de tanto que ali passavam e paravam. Entre eles havia um fidalgo desenvolto e impertinente que queria para si o melhor quinhão de comida e bebida. É Galega, chega aqui, viste o vinho que me deitaste? Era mais uma das recriminações do Sr. Fidalgo. Ela suspirou mormente. Ah, Sr. Fidalgo, vou já arranjar outro melhor. Desculpe, mas o trabalho é tanto que mal tenho tempo a ver o que sirvo. Ele inclinou-se um pouco para a frente e falou-lhe em tom de confidência. Ora, do que tu precisavas, Galega, era de um homem que te protegesse, que te pudesse auxiliar em tudo isto. Foi a vez do rosto da rapariga se abrir numa risada. Mas onde é que está esse homem, Sr. Fidalgo? Voltou a suspirar e acrescentou em tom de confidência. Eu bem o procuro, mas nunca o encontrei até hoje. Puxou um banco para junto da mesa e sentou-se pesadamente, sentindo que devia desabafar. Sabe uma coisa, Sr. Fidalgo? Todos os que se oferecem para casar comigo o que querem é explorar-me, apanhar o meu dinheiro, que eu ganho com tanto trabalho, com tanto sacrifício. Voltou a erguer-se e rematou já em voz mais forte. Não, nessa não caio eu. Antes prefiro viver sozinha que mal acompanhada. Fez um pequeno silêncio. Ela já ia retirar-se de regresso ao trabalho, mas a voz dele soou fazendo-a parar. Pois tu não percebes o que te digo, Galega. O que tu precisas não é de qualquer um desses valdovinos que enchem a tua venda. Precisas de um homem forte, bom, compreensivo, enfim, um homem como eu. Desta vez, o silêncio foi mais demorado. A mulher ficou com tremores na voz quando voltou a falar. O quê? O Fidalgo? O Sr. Fidalgo, queria dizer, ele resolveu ser mais explícito. Quero dizer que posso ser o homem que tu ainda não encontraste. Sorriu
Superior Ibonacheirão e rematou, depois de beber o resto do vinho. Pensa bem, galega. Sigo viagem e no regresso pararei aqui para saber a tua resposta. Andou uns passos para a porta e quando se voltou para se despedir, ela ainda estava no mesmo sítio, olhando em frente como que aparelhado. Ele riu satisfeito. É galega, não faças essa cara. Tudo é possível na vida. Saindo, bateu com a porta. E a mulher encontrou-se a repetir para si própria baixinho como que a medo. Tudo é possível na vida. O tempo foi passando. Agora a galega tinha um pensamento dominante. Santo Deus, eu com um fidalgo por marido. Essa nunca me tinha passado pela cabeça. Portanto, qualquer dia poderei ser marquesa ou mesmo rainha. E ria. Ria perdidamente, esquecida dos que olhavam sem perceber. Mas mal podia ela adivinhar que o tal senhor fidalgo, há muito tempo, já amadurecia o plano que só agora pusera em prática. No regresso de viagem, sob o tropel dos cavalos nos caminhos, ele gritou para os companheiros numa moldura de gargalhadas. Vão ver, rapaz, vocês vão ver. A galega cai-me no papo que é um ar que se lhe dá. E como aqui é que ela já juntou, podemos nós fazer muita coisa. Depressa, rapazes, estou desejoso de chegar. Entretanto, tal como ele próprio dissera, tudo era possível na vida. E assim, algo aconteceu que viera modificar um pouco os planos da galega. Dias antes, tinham chegado à estalagem um velho caminhante e a filha. E o velho, de aspecto respeitável e fala insinuante, ao olhar aquelas terras, não esconderá a sua surpresa e a sua admiração. Que lugar admirável! Que grande povoação que se fazia aqui! Ora, meu pai, não sonho tão alto! Mas a galega, atraída por estas palavras, insistiu. Deixe lá, menina, deixe-o sonhar. E diga-me, meu senhor, acha na verdade que se poderia fazer aqui uma grande terra? O olhar do velho brilhou estranhamente, como se ele fosse profeta. Basta crer, isto é um sítio ideal no caminho grande. Toda a gente passa por aqui. Ah, lá, isso é verdade, meu senhor, às vezes até passa gente demais, disse a galega. Ora, e cada vez há de passar mais gente, acredite. O mundo está a desenvolver-se. Ai, se eu pudesse, suspirava o velho. O senhor, se pudesse, o que fazia? Diga-me. Quer saber? Pois ouça. Mandava construir mais casas, transformava tudo isto numa povoação e em vez de passar apenas, as pessoas vinham para aqui viver e a terra haveria de aumentar e os campos seriam cultivados e o rio seria aproveitado. Ai, se eu pudesse. Mas para isso, precisava de muito dinheiro e eu sou um velho e doente, nada vale. Tenho gasto a vida a sonhar. Calou-se. O seu olhar deslizava bem um espaço em frente, como se já visse erguida a povoação que profetizava. A própria galega ficou suspensa e pensar e a sonhar também. E de súbito, soltando o que lia no íntimo, confessou: dinheiro, dinheiro bastante tenho eu, senhor. E se não fosse a proposta de casar com o fidalgo, quem se metia nisto era eu. Seria tão bom ter uma terra, esta terra, e fazer dela uma grande povoação. O velho continuou-lhe o pensamento. Com muita gente, com muitos campos cultivados, com muitos jardins. Isso mesmo, disse-lhe a galega. O peito da galega arfava de contentamento. De contentamento e emoção. Ah, se não fosse o tal fidalgo! E sempre vai casar-se com ele? Perguntou a filha do velho caminhante. A mulher hesitou na resposta. Sei lá, minha menina. Ele deve estar de volta para saber o que resolvi. Olha, vamos ver se toma alguma decisão até essa altura. Deus queira que sim. Conforme se conta na lenda remota, passados dias, tornou o fidalgo. Era uma tarde calor, não havia movimento nos caminhos. Habituado à casa, o fidalgo empurrou a porta e entrou, malmente. A sala estava deserta. Sentiu-se à vontade, sentindo-se já senhor daquilo tudo. Esperou uns momentos. Como ninguém aparecia, ele bateu as palmas com força e gritou: Ei, ninguém entende, demorou tudo! Com grande surpresa do fidalgo, apareceu uma rapariguita.
Pronto, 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 senhor. Pronto, deseja alguma coisa? O olhar impertinente do viajante examinou-o de alto para baixo. Olá! Temos cara nova, pois claro que desejo, quero comer e beber. Ela ia retirar-se, mas ele reteve-a suavemente por um braço. Ouve lá, cara linda, a galega, onde é que ela está? Suavemente também, a rapariguinha libertou-se e respondeu com os olhos marejados de lágrimas. Foi tratar do meu pai, ele está muito doente, está morta. Pobre pequena, tens o pai a morrer. Teve uma recaída, senhor. Sofre muito o coração. Cansou-se na viagem até aqui? Limpou os olhos ao avental e procurou dar à voz um tom mais seguro. Eu vou buscar o que deseja, senhor. Demorou pouco tempo. Absorveu os seus pensamentos. O fidalgo nem a olhou. Começou a comer e a beber, principalmente a beber. E foi bebendo até se fartar. A tarde escurecia e ele voltou a bater as palmas com força e a gritar. Oh, raio se meteu esta gente! A rapariguita apareceu, agora mais chorosa. Assim que a viu, o fidalgo avançou para ela, já pouco seguro, nos gestos e na voz. É pequena, então sempre vais ficar órfã. Oh, senhor, calce, calce, por amor de Deus! Ele segurou com força. Calma, mas antes quero dizer-te uma coisa. Quando eu casar com a galega, podes contar comigo. Indignada, a rapariguita fez um gesto para se libertar, sem conseguir. Pois, atreve-se neste momento, largue-me, senhor, mete-me nojo. Pobre galega, ela tem um coração doido. Estourou uma gargalhada impúdica. Oh, isso mesmo, pequeno, um coração doido que pode valer bom olho para nós dois, se tu quiseres. Ela deu um novo safanão, sem resultado. Largue-me, já lhe disse, senhor, mas descanse, eu vou contar tudo à galega para ela saber o que é que o senhor é e o que é que afinal pretende. Irritado, o fidalgo ergueu o braço num gesto de ameaça. Ai de ti, se disseres uma palavra, olha do que eu sou capaz. Mas calou-se de repente, sem saber o que fazer. Na penumbra que envolvia a sala, a galega entrara, sem que dessem por ela. Avançou devagar, libertou a rapariga e olhou o homem bem de frente. Não sois capaz de nada, senhor fidalgo. Eu ouvi tudo. Agora compreendo muita coisa. Ele ainda tentou uma explicação. Oh, eu queria apenas um impulso de cólera. A mulher interrompeu e apontou-lhe a porta. Calce! O senhor não queria nada. O senhor não quer nada. O senhor sai imediatamente da minha casa para nunca mais cá voltar. Ouviu bem? Para nunca mais cá voltar. E sem uma palavra, o fidalgo saiu para nunca mais voltar. Nessa mesma noite, a morte veio buscar o pobre velho sonhador. E junto do corpo ainda quente, a galega disse, como se fosse uma oração à pobre rapariguita que chorava convulsivamente. O teu pai já não poderá construir a linda terra que desejava. Mas tu vais construí-la. Daqui em diante, serás como minha filha. E assim aconteceu, diz a lenda recontada de gerações em gerações. A povoação largou-se, cresceu, embelezou-se, tornou-se importante. E as duas mulheres, unidas pelos mesmos ideais, conseguiram transformar o sonho em realidade. Pequena inicialmente, grande depois, a povoação sempre ficou conhecida pelos antigos como a Terra da Galega. E só mais tarde se transformou, pela inevitável corrupção popular, na Vila da Golegã, atualmente uma das mais típicas e progressivas de todo o Ribatejo.